dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui comigo tudo bem, graças a Deus. Aí aqui, pessoal, eu vim aqui mostrar pra vocês, ó. Aqueles alfaces que tava aqui nessa leira aqui, ó. Eu mudei tudo, né? Acabei de mudar todos eles aqui, ó. Tá vendo? Mudei e molhei tudo. Tá bem molhadinho aqui a terra aqui, ó. Acabei de mudar e molhar tudinho. Só ficou só esses aqui. A galera não deu pra poder mudar, né? Eu vou ver outro espaço pra mim poder tá mudando eles aí também. Ele já tava tudo grandinho já, né? Aí eu mudei. Ali, ó. Vendo? Mudei até lá em cima. Esses aqui que nasceu um pouco falhado, né? Nasceu muito junto um do outro. Graças a Deus, eles estão se desenvolvendo bem aqui, né? Aí, acerta a minha horta aqui. O feijão tá tudo grande já. Aqui tem esse alface que eu montei com vocês aquele dia. Tá bom, está bonito. Se desenvolvendo aqui. De abóbora, como tá lindo aqui, ó, desenvolver aqui. Graças a Deus, eles estão se desenvolvendo muito bem aqui, ó. Aqui tem um pouco de abóbora, né? Aqui, ó. Já. Meus povos, graças a Deus, também tá muito bonitinho, ó. Aqui. Aí eu coloquei esse pau aqui pra poder segurar esse pé de tomate, esse pé de tomate, pé de tomate de sereia, né? Eu coloquei aqui que é pra poder segurar, já tá dando. Já, ó, um monte de cachinho já com flor. Olha o tanto de cachinho que já tem com flor aí. Logo, logo, tá colhendo tomate aqui. E aqui também, ó. Esse pé aqui também, coloquei esse pau aí pra segurar que tava caindo aqui por cima da. Os outros tomates aqui, ó. Esse outro pé de tomate cereja também que nasceu aqui, né? Tá muito bonito ele. Já tem tomatinho já, ó. Já tá tendo tomatinho, né? Tem um monte de tomatinho já. Aí eu coloquei ele pra cá, né? Coloquei esse pau aqui, ó. Pra poder tá segurando ele também. Tava caindo pra cima da leira aí, né? Aí. Como ele é muito grande, aí eu coloquei esse pau aí. Espero que vai segurar ele muito bem, né? Ele já tá com cachinho, ó. É, já tem cachinho aí já, ó. É. Já tem um monte de cachinho aí dentro já, tomatinho já. Daqui um dia vai ter tomate maduro aí. Tá? Espero que vocês gostem desse vídeo aí, tá? Se inscreve no canal, pessoal. Aí me dá aquela força, né? Compartilha esse vídeo aí, deixa aquele comentário. Muito obrigado a todos vocês que tá aí mais tempo comigo, muito obrigado. E quem tá assistindo meu vídeo novo aí, muito obrigado também, tá? Agradeço a todos vocês.